Olá a todos, bem-vindos de volta aqui ao canal. Para aqueles que não me conhecem, o meu nome é Mariana e no vídeo de hoje nós vamos então fazer uma maquilhagem bastante rápida. Para começar, gente, eu vou então preparar a minha pele, porque a minha pele ainda não está preparada. E para isso vou utilizar então um tónico. Este que eu estou a utilizar é o Rose Care da Nivea. E vou passar um pouquinho por toda a minha pele, só para tirar aquelas sujidades. E está feito. Vou então agora passar o meu creme de dia, que é este que eu estou a usar, é o da Diadermine, que é o PH7 Hidratante Matificante. Vou colocar um pouquinho por todo o rosto. Espalhar o espalhadinho no pescoço também. Feito. Estes passos na maquilhagem são mesmo muito importantes, gente, portanto tratem sempre da vossa pele antes. Se vocês tiverem mais tempo, façam mais passos. Por exemplo, podem usar também água termal para dar mais uma hidratação à vossa pele. Neste caso, como eu estou a fazer assim uma maquilhagem um pouco mais leve e um pouco mais rápida, não vou usar muitos produtos para a pele e vou então agora utilizar um protetor solar. Principalmente agora nesta altura que é o verão, convém colocar sempre protetor solar mesmo antes da maquilhagem. Eu normalmente quando é inverno, como não saio muito de casa nem nada, só costumo pôr logo de manhã cedo, mas agora uso muito mais. Eu não vos disse, mas o protetor solar que eu estou a usar é este aqui da ISDIENA, não sei o nome desta marca. Mas é este o protetor solar. E eu coloquei então 3 dedos, 2 para o rosto, 1 para o pescoço, que é a quantidade perfeita. Eu gosto muito deste protetor, mas eu sinto que ele deixa assim tipo um glow que eu já não gosto tanto. Portanto, eu ando à procura de um que fica assim, um protetor solar também que fica um pouco mais mate, mas este protege muito bem. Este protetor solar é mesmo muito, muito bom. Vamos então passar à parte da maquilhagem, que eu não vou utilizar muita coisa. Vocês aqui podem colocar base, podem não colocar base. Eu não estou muito no mood, honestamente, de colocar base hoje, portanto, vou colocar apenas um corretor. Preciso de um espelho. Eu vou utilizar então agora o corretor Liquid Camouflage da Catrice, que é este é na cor 005, que é o que eu costumo utilizar então para iluminar a minha olheira. E eu não meto primer, gente, porque já fiz então a pele antes. Então não acho que haja uma grande necessidade de colocar primer. E em vez de colocar uma base, eu vou então colocar este corretor, que é exatamente o mesmo, só que na cor 10. E vou passar assim pela cara, só um pouquinho, só para dar uma leve cor. Vou tapar aqui algumas imperfeições que também tenha. E é só isso, gente. E está feita então a nossa base, está aplicadíssima. Aqui o que vamos fazer é, eu vou então utilizar um iluminador, vou iluminar só aqui alguns pontinhos do meu rosto. E eu gosto de iluminar aqui, aqui. Isto porque eu acho que para mim, na minha opinião pessoal, um iluminador é aquela coisa que não pode faltar.
Por exemplo, eu ando muito viciada em um blush, mas neste caso não vou pôr blush, porque eu acho que agora no verão, na minha pele, por exemplo, não é necessário, porque eu tenho rosácea, eu fico muito vermelha, e então como eu quero uma maquilhagem mais leve, não dá para tapar a rosácea, ou seja, eu apanhando um bocadinho de calor, não sei se vocês já estão a conseguir reparar, mas eu com um bocadinho de calor fico logo vermelha aqui. Vou sim dar só uma leve contornadela ao meu rosto, mas uma coisa mesmo discreta. Só mesmo um pouquinho. Assim. E está feito. Mesmo quase sem pigmentação nenhuma. Só mesmo uma coisa de leve. Ok, este passo é um passo que eu acho que é bastante importante e que não deve faltar, que é o pó translúcido para matificar um bocadinho a maquilhagem. Eu vou espalhar bem por todo o rosto. E está feito. Para continuarmos, gente, vou então dar uma leve corzinha ao meu olhar e vou utilizar esta paleta da Makeup Revolution, que é uma coleção especial com Friends, e esta é a paleta da Phoebe. Vou pegar aqui na sombra castanhinha, que se chama Ice, e vou só dar assim tipo um contorno, um leve contorno ao meu olho, só para dar assim um bocadinho mais de profundidade. E agora vou pegar nesta sombra flaky, que é então este douradinho, e vou colocar no centro do meu olho, basicamente pela pálpebra toda. Estou a dizer o centro do olho, mas basicamente é pela pálpebra toda. Não vou pôr muita pigmentação, porque eu não quero uma coisa muito pigmentada, o que não é normal para mim, porque eu adoro coisas pigmentadas, mas uma maquilhagem mais simples, não quer coisas também muito pigmentadas. E por fim vou então usar um rímel para fazer as minhas pestaninhas. Com um gel transparente vou pentear as minhas sobrancelhas para lhes dar um pouquinho só mais de volume. Não as vou preencher, vou deixá-las mesmo assim ao natural. E aquilo que vou fazer agora então, aplicar um gloss, que é o meu go-to, e este está fechado. Portanto, vou só pegar aqui no meu gloss. Este gloss é muito, muito bonito. E perfeito para o dia-a-dia. Ele sabe a coco. É muito bom, gente. Mesmo. Para terminar, vou pegar um bocadinho de iluminador e vou só dar aqui uma iluminada no canto interno do olho. E por baixo da nossa sobrancelha. E está feito, gente. O nosso look está terminado. Uma maquilhagem super, super básica, fácil e rápida de fazer. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de deixar o vosso like, subscrever aqui em baixo o nosso canal e nós vemos-nos então no próximo vídeo. Uma grande beijoca. Tchau!